Barulho na suspensão do HB20. Uma barulheira enorme. E o que pode ser? Vamos lá, uma barulheira de ferro com ferro muito alta. A gente tem aqui uma balança, como vocês podem ver, a nova e a velha. E o que eu quero mostrar a vocês é o quê? O dono passou num buraco muito grande e o que acontece? Um defeitozinho crônico, inclusive, dele aqui. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é para ficar na pressão. Tá vendo? Ele encaixa aqui, nessa parte aqui, na pressão. E não acontece isso aqui. Isso aqui, ele já danificou tanto a parte aqui das estrias da peça velha que está aqui no local, quanto a própria balança. Não adianta querer economizar e chegar aqui e trocar só o pivô ou só a balança ou vice-versa. Para ficar bom de verdade, você vai ter que fazer o quê? Vai ter que trocar o conjunto, que é a balança com o pivô, porque as estrias aqui que agarram, inclusive, ela nesse negócio de ficar balançando para lá e para cá, ela vai lá e danifica essa parte aqui, ó. Ela, vamos dizer assim, ela larga. Aí você vai lá e pega só o pivô e instala aqui. Ela pega uma pressãozinha, mas logo depois isso aí, ó, vai voltar a te dar problema de novo e você vai ficar com um problema infinito. Vai ficar num ciclo aí de gastação de dinheiro, sem resolver, nada do carro. O carro fica bom temporariamente, daqui a pouco tá ruim de novo. Então, para você resolver de uma vez só, troca a balança e troca o pivô. Vai montar ele direitinho na pressão aqui, vai instalar tudo direitinho e monta de volta no lugar e problema resolvido. Só para complementar, inclusive mostrar vocês aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o barulho. Aqui, ó. Isso aqui tá rodando. Isso aqui na pressão não era para girar nem nada do tipo. Esse barulho aqui, imagina, no peso do carro todo. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Gira para lá, gira para cá e nada. Tá na pressão, tá montadinho direitinho. Foi tudo colocado da forma correta. Alicatezinho, inclusive, para colocar a travinha aqui, ó. Tá show de bola, tá top. Agora, essa barulheira terrível... Acabou, com certeza acabou. Mais um problema resolvido.